Second vision time, baby! Domingo em Psych. It's better be good, Spencer. Trust me, Lassie, this was well worth the trip. Sean e Gus voltam à primeira temporada. I'm sensing that we become very much involved. Never happening, Sean. Para ter uma segunda chance. Objection! Em um de seus primeiros casos. We're doing this one pro bono. We are both professional bonos. Ralph Macchio é o convidado. Fantastic. No próximo episódio de Psych. Domingo, às 21 horas, no estúdio Universal.